Olá pessoal, estamos aqui hoje mais uma vez. A gente está notando aqui no bairro da Reta, aqui, ó, que dá acesso às praias, uma movimentação grande de veículos aqui, ó, caminhão, carro, uma fila muito grande. Ó. Olha que interessante. Talvez porque o horário agora, né? O pessoal está saindo para o trabalho. É 8 de novembro hoje, 2022. Passamos ali no trevo da van, não tem mais aquelas barracas ali da movimentação, sabe? Não tem mais as barracas ali, eles levantaram o acampamento, limparam tudo o pátio ali. E a gente tá vindo, vai lá no Forte Marechal Luz, vamos lá no quartel lá do Exército para ver como é que tá. E aí a gente notou que tem uma fila bem grande aqui, ó. Olha só, a fila tá parada aqui, ó. Na BR-415 aqui, ó. Ela não é uma BR, né? Ela é uma estrada estadual aqui, uma rodovia estadual, que liga as praias aqui da cidade de São Francisco do Sul. Um bom dia a todos, né? E para quem não me conhece, eu sou a Mauri Machado, aqui do canal Vivendo em São Chico. Estamos mais uma vez na rua para dar uma olhada na movimentação, na situação, como é que tá, né? Aqui na parte de São Francisco, aqui da área das nossas BR aqui de São Francisco, de Araquari para cá, a gente fez um vídeo ontem, né, que a gente mostrou que não havia bloqueio, né, tava tudo tranquilo, tudo certinho. Mas ao contrário de algumas cidades aqui de Santa Catarina, como a BR-101 ali, Palhoça, Porto Belo ali, né, ali houve algumas paradas ainda, né? Mas a polícia, ela agiu ali, né? Agiu de uma forma ali e conseguiu tirar o pessoal ali do bloqueio, né? Vimos também ali na BR-470, ali em Rio do Sul, aquela região de Rio do Sul ali. O pessoal trancaram a rua mesmo, botaram muitos obstáculos ali, né? Atravessaram até um poste lá na estrada. E o povo tava ali firme, né? E não iam sair, né? Não iam sair. E aí a polícia interviu, né? A polícia interviu. Houve ali resistência, né? Do pessoal que tava ali. E a polícia usou ali, né, as bombas de efeito moral ali. E entrou ali num certo atrito ali com o pessoal, né? Que estavam na coordenação ali, os mais exaltados, né? São poucos, né? Os exaltados são poucos, né? A questão é a seguinte, né? Se fizer as coisas corretamente, dentro do direito, porque você tem direito, você tem os seus direitos. É, mas tem que lembrar que os outros também têm direitos, né? Principalmente o bloqueio de estrada. O bloqueio de estrada, ela é ilegal, né? Você não pode obstruir a passagem das pessoas, né? Porque nem todos têm o mesmo pensamento que a gente tem, que as pessoas têm, não é assim. Cada um tem um pensamento. Por mais que a pessoa apoie aquilo ali, né? Mas ela não quer ser trancada, ela não quer ser ela quer ter o direito dela de passar, de ir e vir, é isso que determina a lei. A Constituição determina isso, né? O direito da pessoa ir e vir, ela tem que ser mantida, ela tem que ser respeitada, né? Fazer a manifestação é legal. Pela Constituição é legal, não existe crime na manifestação, né? O direito de se expressar. Mas o problema está quando a pessoa infringe essa norma, né? Essa norma. Aí não dá, não pode. Porque trancar as vias e não deixar que passe ninguém, né? Aí já fica meio complicado. Isso é opinião minha, né? É o que está na lei. Mas é o que eu estou falando. Então,
sei que tem muita gente que tem uma maneira diferente de pensar, né? Respeito também. Mas aí a gente vai levando. Aqui na Polícia Rodoviária Estadual aqui do bairro do Iperoba, tá tranquilo, não tem ninguém na estrada aqui, ó. Geralmente a polícia fica aqui, mas eu acho que é porque é cedo ainda, né? Hoje é terça-feira, 8 de novembro de 2022. Vamos ver, vamos até lá o quartel do Exército, lá na Praia do Forte. E nós vamos ver a movimentação, vamos ver como é que tá agora de manhã cedo lá, né? Vamos ver se o pessoal ainda tá lá. Porque até ontem eles estavam, né? Se concentraram lá, né? Porque lá, depois das manifestações nas ruas ali que houve no feriado ali, a partir daquele dia eles começaram a se concentrar em frente aos quartéis, né? Como Joinville, Blumenau, Itajaí, Florianópolis, né? Onde tem quartel do Exército, da Marinha ou da Aeronáutica, eles se concentraram na frente, né? E ali fizeram, então, a manifestação dele. Como a manifestação em Joinville, no 62BI, lá no quartel, a movimentação lá é grande, né? Lá é grande. Tem bastante gente lá. Então vamos levando, pessoal, vamos até lá o quartel, vamos ver a movimentação, beleza? Se você não é inscrito no canal, se inscreva, né? Curta, compartilha. O nosso canal nosso canal não tem um nicho exclusivo, né? Mostramos o que tem na nossa cidade, mostramos as coisas que tem aqui, mostramos nossas praias. Divulgamos nossa cidade aqui no nosso canal, né? Deixa um comentário pra gente lá, curta. E não esquece, na hora de você se inscrever, ativa o sininho lá para você receber as novas notificações do canal. Então, cada vídeo que a gente postar, você é notificado imediatamente, né? É claro que não vai ser naquele momento que você vai poder assistir o vídeo, mas pelo menos chega guardadinho ali, assiste mais. Clica no assistir mais tarde, você assiste, né? Beleza? Outra coisa, se você quiser dar uma força pro canal, ajudar aí, porque esse tipo de vídeo de manifestação, dessas coisas, elas não são remuneradas, né? Elas não são monetizadas, né? Muitas vezes aí não são monetizadas, porque talvez você posta um vídeo ali de uma manifestação, por exemplo, onde ali tem palavras de ordem, palavras fortes, e tudo isso aí o YouTube ele filtra, né? Filtra e não deixa passar, né? Mas se você quiser ajudar o canal, né? A gente tá deixando o Pix na descrição, né? Aí você clica lá. E também tem o Valeu Demais ali, né? Abaixo do vídeo, quando você clica no vídeo ali, a parte de baixo ali onde tem curtir, compartilhar, inscreva-se ali. Tem três botãozinhos ali, três pontinhos, você clica ali e aparece um coraçãozinho assim com um cifrão dentro, você clica ali, quiser fazer uma doação para o nosso canal aí, R$2, R$1, R$2, isso já ajuda a gente, tá bom? Pelo menos para custear aqui o combustível da gente aqui, ó, né? Beleza? Então vamos lá, pessoal, vamos ver como é que tá lá as coisas lá no quartel do Exército aqui do Forte Marechal Luz. Thank you.
estamos aqui na Estrada Geraldo Forte, essa estrada que leva até o Forte Marechal Luz, né? Onde o pessoal lá da manifestação, que estavam lá na van, né? Eles vieram para frente do quartel, né? Fazer a vigília, né? E estão lá desde, eu acho que desde quinta-feira passada, se eu não me engano, no feriado estavam lá, quinta, no final de semana eles já vieram tudo para cá, né? Foi, eu acho, no domingo, se eu não me engano, foi no domingo pela manhã, se reuniram e vieram na concentração, fazer uma concentração aqui, em frente ao quartel do Exército. Então a gente vai até ali, para ver se essa concentração ainda está por ali, né? Porque lá no pátio da van já não tem mais nada, né? No pátio da van não tem mais nada. Eles tiraram as barracas. Aquelas pessoas que ficavam ali já não estão mais, né? Inclusive o pátio está limpinho lá, onde eles estavam lá. Está tudo limpinho, não tem nenhum papelzinho, não tem nada lá. E a gente vai até ali dar uma olhadinha. Vamos ver como é que tá a situação. Beleza, pessoal? Ó, se você não conhece São Francisco do Sul, nossa cidade, ela fica aproximadamente 40, 45 quilômetros de Joinville, né? E você pega ali a BR-280, né? E vem sair aqui nas praias, né? Praia bonita. Temos vídeos aí. Temos alguns vídeos aí das nossas praias aqui que nós já fizemos. Se quiser conhecer, dá uma olhada lá no canal. Clica lá. Tá bom, pessoal? Bom, pessoal, estamos aqui na frente do Forte Marechal Luz, do quartel aqui do Exército. Viemos aqui para dar uma olhada, o pessoal ainda estão ali, ó, acampado ali em barracas. É cedo ainda, tem pouca gente, né? Conversei com o rapaz aí que geralmente a parte da tarde que o pessoal se aglomera mais. Aí vou mostrar para vocês por aqui, tá, pessoal? Então, o pessoal montou o acampamento. É cedo ainda, o pessoal ainda está acordando, ó. Mas é a situação que está hoje aqui, ó. Está tranquilo, né? Com bastante tranquilidade. Ó. Esse aqui é que a gente vê hoje. Está bem tranquilo, né? Não tem aglomero, não tem manifestação. Porque ainda é cedo, né? Tá bem tranquilo, né? Ainda há uma certa resistência, né? O pessoal ainda tá aqui resistindo. Mas, segundo eles aqui, pessoal, estou indo para frente da marinha, lá na parte central da cidade, né? E eles estão aqui ainda, estão resistindo, né? Estão fazendo a parte deles, né? Beleza, pessoal? Vou mostrar para vocês um pouquinho aqui da praia. Ó, essa aqui é a praia do Forte aqui. E essa praia aqui, só para lembrar vocês, é a praia que o presidente passou suas férias aqui no quartel do Exército aqui de São Francisco do Sul. Quando ele esteve aqui, houve muito assédio, muita gente, todo mundo queria bater foto, né? E aí, além dos banhistas que estavam aqui, que prestigiaram a visita dele, ainda teve mais
As pessoas, né, que moram aqui pela região aqui, Joinville, Jaraguá, o pessoal daqui, vieram tudo para conhecer também, né? Bater uma foto com o homem. Beleza, pessoal? Então esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês gostem. Dá uma curtida lá, curta, compartilha. E a gente vai mostrando daqui de São Francisco a situação que se encontra aqui, ó, as paralisações, né? Beleza?